você e seu amigo. Você se lembra de mim? Vamos jogar um jogo? Eu me lembro de você. Prairie Fazer é o melhor lugar do mundo. E agora está todo mundo morto. Meu nome é... Meu nome é Springtrap. Eu sei que você se lembra de mim. Eu sei que você tem medo do que você se tornou. Eu sei que você me teme. Você não pode fugir dos seus medos, seus atos, suas escolhas. Tudo que você pode fazer é se esconder e ganhar um pouco mais de tempo. Mas no fim, a morte vai te encontrar. Eu vou te encontrar. E você vai sofrer como tantos os outros já sofreram. Eu entendo sua dor. Eu entendo sua dor agora. De estar preso. De estar amaldiçoado. Eu me arrependo de tudo que fiz com vocês. Vocês já se vingaram. Não é suficiente. Por favor. Me deixem descansar. Me deixem morrer. Não, por favor.
Me dói.